Está com 5 minutos de jogo. O primeiro gol da partida, na origem do gol, a gente vê que a jogada começou com o autor do gol, o Thiago Negre. Ele está fazendo o primeiro gol do jogo. São Bernardo 1, Copa Gril 0. Troca de passes rápida e consciente, mostrando um bom começo da equipe de branco, com detalhes vermelhos e amarelo em suas camisetas. Faltando 12 minutos e 58 segundos para acabar o primeiro período, mais uma falha de marcação da defesa do São Bernardo. E foi fácil para o camisa 8 empatar. Ele ameaçou girar pela direita, voltou, girou pela esquerda e empatou o jogo. Sem muita dificuldade, né? O marcador dele, o São Bernardo, chegou até a perder o equilíbrio e aí estou no canto do goleiro. Então, 1 a 1. Na origem do gol, a gente vê a falha de marcação da equipe São Bernardo, correndo para um lado e para o outro, e esperando o adversário se aproximar. Uma jogada elaborada, um jogador passou no meio dos três jogadores de São Bernardo, e depois houve o toque da bola também entre os três jogadores. Aí está, e o Parrete com T mudo, camisa 7, aí comemora o gol de número 2, o gol da virada da equipe Copa Gril do estado do Paraná. Estava faltando 4 minutos e 56 segundos para o término do primeiro período e o São Bernardo já perdia por 2 a 1. Aí está a tela do placar. Na origem do gol, a gente vai ver o Careca cobrando o lateral. Toque por baixo da bola. A bola passou por cima de todos os jogadores da defesa do Copa Gril. E o Thiago Negri, camisa 12, pegou de primeira, sem pulo. O goleiro nem viu onde a bola passou. Quando ele se virou, a bola já estava no fundo da rede. Faltando 5 minutos e 26 segundos. Esse foi o gol de empate da equipe de São Bernardo, que teve até a oportunidade de vencer o jogo.